Olá, Cassiano Bittencourt aqui, só para vocês saberem o que eu falo aqui, faço aqui pura e simplesmente a minha forma de investir, as minhas opiniões sobre investimento, não é, de qualquer forma, modo, em geral, indicação de compra ou venda de qualquer ativo de mercado, do mercado financeiro. E agora o vídeo, valeu! Olá, Cassiano Bittencourt, pelo Visão do Estrategista, hoje para comentar a Multilaser, tá? A operação que trabalha ali, opera com é uma empresa de bens de consumo, tá? Desenvolve, fabrica, distribui, trabalha todo venda e pós-venda dos produtos, e aí eu estou falando de inúmeros produtos, está bem variado a gama deles, e eles continuam expandindo, o que é bem positivo, é justamente o foco ali da tese como um todo, tá? Então, desde elétrico a pet, papelaria, várias marcas próprias e licenciadas, agora com a expansão para veículos elétricos, com a compra da Watts, e para drones com uma parceria com a DJI, a maior produtora global, tá? O vídeo do IPO com explicação mais estrutural da operação aqui na descrição do vídeo. Eu acho que é sempre interessante para dar uma ampliada no porquê que estamos aqui, no porquê essa operação, tá? Nesse trimestre a gente tem um resultado pontualmente bem negativo. Isso não cabe a gente fugir da análise realista da coisa, tá? Não me incomoda, dado a tese, tá bem alinhada isso no que tange justamente a continuidade da expansão do portfólio, a empresa ainda com forte caixa para justamente poder expandir, continuar expandindo, tá? E com uma forte base de comparação, tá? Então, assim, a base de comparação que eu estou tendo ali é do quarto trimestre de 2020, era um trimestre onde estava faltando produto no mercado, então tornava muito fácil ali o ganho da margem, o repasse no preço. Não dá para propriamente comparar diretamente, ainda assim, sim, o resultado foi negativo, tá? E a pressão nas margens aqui ter sido causada mais por uma decisão estratégica, tá? A operação teve o foco ali em manutenção de giro de estoque, tá? Não mantendo bens que acabam ficando envelhecidos, obsoletos no estoque, e justamente a manutenção do shelf space, do espaço nas prateleiras, o que eu vejo como uma escolha estratégica. Eu confio na gestão, tá? Com essa visão colocada por eles, se é a melhor ideia é focar na margem ou no giro do estoque, na manutenção do shelf space, acho que é muito mais, cabe muito mais a uma operação que tem uma experiência de longa data lidando com isso falar, do que propriamente eu, que sou o analista do investimento como um todo. Então confio na gestão, que tem sido super transparente nesse direcionamento, tá? A expectativa é de um primeiro trimestre de 2022 melhor, mas ainda não ótimo, tá? Então coloquem isso na expectativa de vocês. A gestão é sempre muito transparente sobre isso, eles não procuram dourar a pílula, nem inventar coisa, nem nada disso, tá? A operação vem com duas novas frentes de negócio no trimestre: a parceria com a DJI, que tem ali 80% do mercado global de drones. Eles esperam, a DJI ali tem como expectativa fazer entre 100 a 200 milhões de faturamento aqui no Brasil. Tá aí, se é ou não é, pouco importa, é só para dar uma noção do tamanho que isso aqui pode chegar aqui no Brasil. Já com o pedido chegando, a operação inicia importando e distribuindo esses produtos, estudando justamente eventualmente fabricar eles aqui por vantagem de custo. Vale lembrar que a operação está cada vez mais procurando racionalizar as unidades Fabris, reduzindo a quantidade de unidades Fabris, para justamente ter um ganho de escala ali, tá? Além disso, a gente teve a compra da Watts, que faz bicicletas, patinetes, scooters elétricas, e agora, inclusive, com a ideia de uma moto elétrica, né, de 120, 125 cilindradas, que deve ser fabricada pela Multilaser, tá? Aqui vai ser feito tanto a importação como fabricação dessas motos elétricas. Tá? Essas motos elétricas tendem a ser 20% mais cara do que o modelo par, o competitivo ali de combustão, e aproximadamente 10 meses é o tempo que se levaria para ter o payback, para ter o retorno desses 20% mais caro só na economia de gasolina. Então, assim, é algo que economicamente é muito viável, bem positivo. Eles falam em trabalhar diretamente com empresas, podendo ali justamente fechar contratos de frota já. E não sei muito bem como é que vai ser, ainda não está muito bem definido como é que vai ser, quanto tempo vai levar para ir direto ao consumidor final, mas isso a gente vai ver. De qualquer forma, acho que o movimento é muito positivo, tá? Então, como expansão, as duas bem positivas, e com expectativa de um anúncio novo, como comentado durante a teleconferência, nas próximas semanas. A teleconferência foi semana passada, deve ser por essa semana ou na próxima. Parece que estava quase fechado ali o negócio, não quiseram dar mais detalhes, até porque atrapalha a competitividade da empresa. Aguardemos aí. É o que vai acontecer. Continuo bem feliz com o alinhamento da gestão, tá? Ao observar, a gente tem o câmbio e o IPI, que acabam afetando essa operação. No que tange o câmbio, afeta negativamente o valor do estoque, que já foi comprado com níveis mais altos de dólar, tá? O giro
mais rápido, que é justamente o foco deles, favorece a troca contínua dos produtos, de modo que eu não fico com um produto estacionado que pagou um dólar absurdamente mais caro, se a gente tiver uma contínua queda do dólar. Então o que acontece é que eu tenho uma margem mais apertada nos produtos, eles giram e aí logo, logo ele tende a ficar num nível mais plausível, tá? Mas a gestão ainda não vê como problema grave o dólar, tá? No que tange o IPI, se de fato for feito, e vale lembrar isso, porque o governo é cheio de jogar balão de ensaio, não efetivar o negócio, mas se for feito, melhora para os produtos que eles trazem importados, dado que reduz ali o imposto, tá? E faz pouca diferença para a parte fabricada por eles, então não é algo que a gente tenha propriamente que se preocupar. Isso dito, a gente passa para o due diligence, tá? Abertura das vendas por canal na tela, deixa claro ali o ganho de relevância do governo, que é algo que a gente tem comentado várias vezes em análises anteriores. Na lateral ali é o crescimento year on year versus o ano de 2020, né? Na sequência, a abertura da receita líquida por segmento de produto, todos com crescimento robusto, excetuando ali, né, o Office IT Supplies, o coisa de escritório de TI, tá, com menor crescimento pelo momento que a gente viveu em 2020, onde a gente teve um estouro do home office. Então, o fato de ter um crescimento já é algo que é bem positivo, dado a demanda agressiva que a gente teve durante o ano de 2020, correndo atrás justamente de coisa para escritório, para ter dentro de casa, dado que a galera tinha ficado por um tempo ali trancada dentro de casa, né? Operacional financeiro, como dito, pressionado, a receita líquida com crescimento contínuo, tá? Mas aí não estrondoso, tá? O foco no giro e a manutenção do shelf space, né? É justamente o que mantém esse crescimento aqui. O EBITDA com forte queda, tanto year on year quanto quarter on quarter, tanto quanto o mesmo período do passado quanto o trimestre anterior, tá? As causas foram aquelas comentadas antes. A margem também sofre, vale lembrar comentários já antigos nas análises, tá? Onde as margens foram favorecidas absurdamente em 2020 e devem se normalizar no que tange margem EBITDA na faixa dos 14%, 15%, não é algo novo para a gente vem falando há algum tempo, então essa margem deve ter alguma subida. Como dito antes, a melhoria já deve começar a se mostrar no primeiro trimestre de 2022. Tá? O lucro líquido um pouco mais estável year on year, tá? E com forte queda quarter on quarter, ainda com uma margem ok na faixa dos 12%. Claramente a gente teve um trimestre bem pressionado. Eu continuo muito tranquilo com a tese e com o médio e longo prazo da operação. A contínua expansão na gama de produtos do portfólio, acho que é um grande pedaço do Focus aqui, vai ajudar a gente a ser uma operação muito bem posicionada à medida que vai maturando. Tá? A minha posição está aqui do lado, aquela posição ali com um Bzinho mais recente é uma borrifada pela conta do Warren. Tá? Ainda tenho muito interesse em aumentar a posição aqui se continuar nessa faixa de preço, tá? Tendo mais caixa liberando. A operação muito bem posicionada, carregada de caixa ainda para ampliação do portfólio, a gente deve ver isso paulatinamente à medida que o tempo passa. Tem um direcionamento claro, não pretende desviar do que faz bem, isso é bem positivo. O foco ali é ampliar o portfólio. Tá? Eu vejo um longo prazo bem positivo para o ativo, que vale lembrar, ainda não começou a efetivamente alocar o caixa do IPO, tá? Tem feito aí compras de pequeno porte, tá? E muita parceria. E como dito na teleconferência, não pretende fazer compra, M&A, fusão e aquisição de qualquer jeito. Tá? Então eles vão fazer só se fizer sentido e sempre levando muito em consideração preço pago versus operação adquirida. Tá? Tô zero preocupado com ativo, com interesse, como dito, em aumentar a posição assim que possível. Dúvida? Eu tô sempre no Instagram, @investircomsim. Só ir lá falar comigo, não trago a pessoa amada, mas tô sempre lá tirando dúvida. E vale lembrar que quem aprende a pensar bolsa opera com o mero detalhe. Um grande abraço a todo mundo e até a próxima. Desculpa, eu cortei a ligação aqui, eu cortei o negócio aqui. Até a próxima análise amanhã, que deve ser Soja 3, que divulga o resultado hoje, se não me engano. Valeu, galera!